Cidade em Transição, um projeto pioneiro e inovador em Portugal, que marca as comemorações dos 50 anos da Fundação Dr. António Cupertino de Miranda. Promove uma cultura resiliente e incentiva a participação ativa do cidadão na cidade e relembra o modernismo da arte portuguesa de outrora, que mobilizou e transformou uma época. Uma fundação que tem vindo em parceria com o município a desenvolver inúmeros projetos dirigidos a diferentes públicos-alvo e, portanto, nesse sentido, tem contribuído para o enriquecimento da cidade e do município como um todo. O tema da cidade em transição surge num ano muito especial para a fundação. A Fundação António Cupertino de Miranda comemora, de facto, este ano 50 anos. E no âmbito dessas comemorações decorre um vasto programa de atividades, desde conferências, exposições, todas com serviço de educação, um seminário internacional, e todos abordam o tema das cidades em transição. A transformação das cidades se deve fazer através da capacitação das pessoas e através do conhecimento. Quanto mais conhecimento as pessoas tiverem, mais capazes são de resistir a crises e menos vulneráveis se tornam. Portanto, é um conceito que tem a ver com a sustentabilidade das cidades. No plano das artes, eu acho que é justo reconhecer que se passa a norte. E digamos, nesta situação em que a Fundação Cupertino Miranda pretendeu fazer uma reflexão sobre as cidades em transição, pareceu-me oportuno, quando me pediram que organizasse alguma coisa em relação com isso, pareceu-me oportuno desenvolver este tema do modernismo no Porto. Porquê? Porque se queremos pensar o Porto como cidade em transição, quer dizer, como uma cidade que no campo do desenvolvimento global se afirma com uma identidade e como uma região forte, temos que pensar os momentos históricos em que isso se verificou.